Tudo bem? Eu sou a Adriana Almeida. Nesse episódio do podcast da Sua Dança com o mundo Bailarinístico, eu vou conversar com a Rafaela Pandolfi. Bem-vinda, Rafaela Pandolfi. Obrigada hum. por ter aceitado o convite. Muito obrigada. Estou muito feliz de estar aqui. Rafinha. Tá uhum. Antigo o seu, seu apelido tá, já, Já né? mudaram para Rafão agora é. aqui na Sua Dança, mudou <laughs> um pouquinho. Você é a primeira embaixadora da Sua Dança. Sim. Com quantos anos você chegou? É, chegou o convite, né? É, você eu acho que eu comecei para fazer o catálogo da sua dança, ainda nem tinha embaixador, e eu tinha uns 9, 10 anos. Então, já fazem quase 10 anos que eu tô com o time da sua dança, e daí no meio do caminho a sua dança criou um time de embaixadores e tudo mais, e já que eu tava junto com eles desde sempre, eles me consideraram a primeira embaixadora. Sim, 9, 10 anos você já era uma referência. É, no balé, no Sim. país. Uhum. É louco isso, né? É, eu era muito pequena. Eu comecei na dança super pequenininha e logo comecei para festival. De alguma forma eu consegui já alguns destaques em alguns lugares e o pessoal começou. A me conhecer e acho que me conheceram mais quando eu era mais nova indo pro IAGP, né? Que é um dos maiores festivais de dança do mundo. Sim. Que é em Nova York eu era mais novinha dos 30 selecionados. Daí acho que foi aí que começou que essa dança notou um pouco mais também. E aí foi também o inverso, né? Muita gente te notava por causa dessa dança. Exato, dos, dança foi da dos dois jeitos, foi assim. Acontecendo uhum. Dos dois lados. Uhum. Do IAGP quantos anos você tinha? Desculpa, você falou? Eu fui pra lá a primeira vez com 11, mas a seletiva foi com 9, 10 anos. Sim. Então. E, aí, foi. e foi do IAGP que você conseguiu uma bolsa pra onde você terminou sua formação, certo? Isso. Me fala assim, onde é, onde foi essa formação? Uhum. Como foi esse processo de conseguir a bolsa, de resolver se mudar pra lá, morar Sim, sozinha? Tudo isso. Né? Foi muita coisa. Foi. Eu participei três vezes do IAGP em Nova York, três anos seguidinhos, então em 2016 foi minha última participação é só uma observação, você fala igualzinho sua mãe É, a gente é muito idêntica <laughs> Sim. mas um, em, dois, em 2016 foi minha última participação no IAGP e lá eu consegui ficar entre as top 12 da categoria das novinhas né, do júnior e consegui algumas bolsas de estudos e daí dentre as opções que eu tinha, analisando tanto a moradia, a escola, a língua, o país tudo, tudo com a minha família é, e também das escolas que eu mais sonhava uma delas era o canadá e daí eu fui para lá para fazer somente o summer, né, o curso de verão deles, e eles iam me avaliar para ver se eu me encaixava mesmo na turma que eu deveria estar por conta da minha idade. E para minha mãe também conhecer um pouco do espaço, que ela é literalmente da guarda da filha dela para eles, Sim. E, e a sua eu... mãe é protetora. Nossa, minha mãe é minha melhor amiga, a gente é muito Sim. junto, moro com a minha mãe até nos lugares que eu fui só por conta do balé, morar em Porto Alegre, São Paulo é sempre eu e ela. Então ela tava dando um pedacinho dela ali, né? Então depois de analisar tudo isso durante quatro semanas que eu estava lá, minha mãe super confiou, é, conversou muito com a diretora e daí foi que a gente decidiu que eu tinha que ir para lá. E daí eu fui em 2017 para lá com 14 anos só faz muito tempo, não parece, já, já né? Já fazem cinco anos que Você ficou que eu cinco fui. anos lá, teve a formatura. Tudinho, tanto do ensino médio quanto do balé. Ah, sim, porque você também é, terminou é, a escola Isso, lá. é juntinho, a gente faz no mesmo lugar, com os mesmos alunos, tudo junto, a parte acadêmica e do balé. Então, eu me formei em junho de 2021 e agora estou no trainee deles. Desculpa. Imagina, <laughs> querida. Um, eu terminei agora e entrei no trainee deles, que é entre a companhia e a escola, e tô por aqui no Brasil agora, mas ainda sou estudante deles, só resolvendo algumas coisas burocráticas aqui no Brasil. Ah, então você lá você falou que está aqui no Brasil. É, era umas férias, eu falei, gente, que não. férias é essa que eu quero ir pro Canadá, que as é. férias da minha não <laughs> acabam nunca mais é, eu acho que foi a pergunta que mais me mandaram no meu Instagram e toda <laughs> vez que me vem, Joinville, tudo o que, que você tá fazendo aqui? Sim, não volta não amiga. volta mais, <laughs> eu falei, não, eu vou voltar mas era para ter ficado aqui só até setembro e por conta de papel, documento, visto o meu visto só saiu em dezembro e no Canadá eles estavam fazendo como na Austrália, assim, tem alguns casos a mais, eles fecham o país inteiro então, durante as festas é óbvio que aumentaram os casos de COVID e eles fecharam por um mês o país todo, e eu poderia até entrar, mas não tinha porquê eu ir para lá para fazer aula dentro da minha casa. Sim. Se Se é aqui eu posso fazer presencial, e continuo tá para academia, tô fazendo aulas na minha cidade Sim. e de vez em quando vou para São Paulo fazer umas aulas, porque já que eu não tô em nenhuma escola, que eu aproveito para fazer aula em vários lugares com Sim. amigos, tudo e passei em algumas audições que eu tenho que fazer as audições presenciais um, no final de março e abril e conversando com a escola não fazia muito sentido eu ir para Toronto para ficar algumas semanas e lá eles não iriam conseguir trabalhar variação essas coisas assim porque eles estão em temporada com a companhia Sim. então falaram, não fica aí que você consegue trabalhar algumas coisas Aulas particulares, fazer o personal na academia, tudo isso. Então, até que essas provas cheguem, eu tô aqui no Brasil me preparando para ir. Entendi. Essas audições que você vai fazer são no Canadá? Não, vão... Eu, o primeiro destino vai ser Paris e depois os outros eu tô... Ah, eu vi lá um spoiler. É, você um é spoilerzinho. Paris. O que, que aconteceu, gente? É, eu vou fazer uma audição lá. E depois vou para alguns outros países que a gente era decidindo a ordem dos lugares para aproveitar a ida, né? Que a gente sabe que não é fácil viajar assim Sim. todas as vezes, então aproveitar uma ida para fazer várias audições. Aqui eu vi que você, desculpa, fez algumas participações. Uhum. Como foi isso? Você foi contrat bailarina contratada, bailarina convidada? Isso foi um trabalho uhum. ou não? Foi da sua. Tipo, eu quero dançar, eu quero fazer? Como é? E uhum. também vi que você deu aula, né? Sim. Então, surge aí uma pandolfi, professora. Uhum. Então, eu queria entender esses caminhos que você aproveitou para seguir um pouquinho enquanto você está aí nessas férias, essas férias maravilhosas. Como... É, enormes já, de <laughs> sete meses já minhas férias. <laughs> tipo, tá grávida, já tinha quase nascido, Exatamente. Né? Mas, bom, eu dancei aqui no Brasil depois desses cinco anos, que eu não dancei nenhuma vez durante o tempo que eu estava lá. E foi bem um presente pra mim e pra minha família, já que eles infelizmente não puderam ir durante as minhas apresentações pra lá para assistir e ainda não tinha tanto essa coisa do online, de transmitir ao Sim. vivo tudo, então eles nunca me assistiram desde que eu fui. Então foi pra presente a eles também que eu já tinha me formado pra poder dançar uh, em alguns espetáculos de academias da, da região, que são professores que são muito amigos meus, para eles também me assistirem, que me deram aula. Por que tanto que... tempo, né? E, e também fui contratada para dançar algumas coisas. Principalmente quebra-nozes, que... Temporada Sim. disso. Então, fui eu e meu partner lá de São José. Que eu dancei com ele há 10 anos atrás e a gente se reencontrou então foi muito gostoso estar tá com tá? ele eu fiz 19 agora tá, acho que você já falou, mas eu me, eu me perdi é, não, e eu fiz e aniversário agora há, há pouco, há 10 anos com ele pequeno bem crianças. pequenininha, duas crianças quase quebrar no exatamente, <laughs> dois babies e dançar de novo com ele foi muito especial daí eu fui algumas com, é, como convidada, outras como contratada mesmo e foi uhum. bem legal essa experiência, que não deixa de ser assim. convidada né? é, também, também e como professora, assim, eu ainda estou experimentando nessa área. Eu acho muito legal, principalmente, a parte de ensaiar as bailarinas, variações, uhum. que estão indo para festival, tudo isso. É, eu não eu fui convidada antes para dar algumas aulas antes de me formar mas eu preferi esperar eu terminar sim. a escola e lá a gente também trabalha muita parte teórica a gente não faz só aula a gente estuda mesmo ah, existem cursos mais específicos dentro da escola para você virar um professor mas a gente já tem uma base um pouquinho melhor assim Entendi. do que no meio do caminho que eu também ainda estou aprendendo né então eu dou Tô dando algumas, alguns workshops pelo Brasil Sim. e principalmente ensaio de variação antes do passo de artes, que, é assim que o pessoal tá bem na pegada. Eu fui convidada para tá ensaiar é, as um meninas. Coach, coach. E Me conta assim, né, você falou que é lá tem a escola, não é só a formação como bailarina. Uhum. Geralmente escolas são assim, né? Sim. Mas cada uma tem uma grade, uma metodologia. Como é lá? Qual é essa grade que você passou? Por, por que, que você passou lá, sabe? Qual tipo de aula? bom é, lá a gente tem sempre aula de clássico é, as aulas são menores então tem de duas a três horas de aula de só de técnica clássica e tipo uma aula só mesmo uma sem? só sem parar só que a gente faz literalmente todos os exercícios possíveis Sim. assim a gente fica uma hora na barra e tem pianista então a gente durante a aula vai aprendendo a ler as partituras do jeito certo então eles vão entrando em todos os mínimos detalhes durante as aulas e sempre tem aula de clássico tem muitos professores que são bailarinos que vêm nos finais de semana, então a gente tem contato com professores que são bailarinos de companhia, o que é muito legal, que é outro Sim. ritmo de aula, não é aquela coisa tão acadêmica. É, a metodologia lá na maioria das vezes é a metodologia russa mas quando tem esses professores de fora é bem o que eles bem entendem Sim, assim geralmente assim né é. quem é o professor de escola mesmo é mais quadradinho isso de companhia vem e mais é bom que a gente consegue livres. ter essa versatilidade principalmente quando vai para fora você nunca sabe com o que, que eles vão querer né então você sabe um pouquinho de tudo é muito importante a gente trabalha muito contemporâneo mas moderno assim então é mais uma coisa mais clássica do que contemporâneo no chão, Sim. essas coisas assim. Tanto que aqui no Brasil, quando eu faço as aulas de contemporâneo... Dou é até tipo umas... um neoclássico. É tipo um neoclássico aqui. e também é, a gente faz muita aula de gaga, que é uma metodologia muito específica e que poucas escolas têm. Então, Sim. a gente teve essa oportunidade também por alguns anos. Um, e a gente tem muita aula de condicionamento físico. A gente tem piscina na escola. Então, a gente tem aula de condicionamento físico na piscina, fisioterapia dentro da escola. Então, tudo isso lá dentro. E as aulas teóricas também, de história da dança, como que começou a dança, tudo isso para você entender. Tanto que quando eu fui para Paris pela primeira vez, eu ia nos lugares e falei, nossa, eu entendo o porquê de cada detalhe dos teatros, de tudo. E também a história dos balés que a gente está dançando naquela temporada. Então, tem tudo isso dentro você, da como escola. Aluna, participa da temporada junto com a companhia? Agora, papéis, sim. É, no, durante o período de formação, não. Mas quando você tá nesse trainee, você passa por uma audição para entrar no trainee. Você sim. faz as produções maiores, assim. Então, Lago dos uhum. Cisnes, Raimundo, esses que são de mais meninas. Sim. Principalmente, a gente participa de todos um eles. Corpo de bailão. Exato, exato. É gostoso também, né? Uhum. Você... Experimentar a parte do corpo de baile. Mesmo Sim. depois voltando a ser solista... É, e a gente pode... Estando no treininho, a gente trabalha também com a escola. Então, na escola a gente consegue fazer os grampo DD as variações, coisas que numa companhia vai demorar muito tempo Sim, ainda para você conseguir algo assim. E tem a experiência também de estar tá lá no corpo de baile com um ritmo muito mais pesado. Porque tem que bater cartão de manhã e tem apresentação até as 11 horas da noite. Então, é bom que tem um equilíbrio dos dois, assim. Sim, e muito cansativo você... Se sentia exausta, tipo, porque é muita coisa é. que você tá falando aí, e ainda longe de todo mundo. Como você se virou também com a língua? É. Você já falava inglês? Porque você foi muito. Eu não hum. falava nada. Eu fiz Agora um... você fala, você até posta, Tudo. Hein, né? Eu falo muito melhor inglês do que português, porque lá não tinha nenhum brasileiro na época que eu tava lá. Então, eu falava em português só com a minha mãe e nos meus stories, assim. Então, acaba que eu escrevo muito melhor em inglês, tudo isso, redação. Eu falo até pra minha mãe que se eu tivesse que prestar o Enem, agora tinha que ser em Ai, inglês, que, que em chique. português não ia dar certo. O Enem. É. <laughs> ia ser muito engraçado, eu prestando o Enem aqui. Mas a língua foi até que tranquilo, todo mundo lá teve muita paciência comigo. Eu fazia aula de inglês pra estrangeiro, então eu li aqueles livrinhos de criança, Sim. de três páginas. Minhas, tudo que eu aprendi, tinha que aprender. Em isso, geografia, né? essas coisas eram tudo por slide, então eu podia ver foto, essas coisas assim, que daí você devagarzinho vai pegando. Pro brasileiro tudo é difícil, né? É. Até isso, porque quando a gente sai tem que aprender outras coisas. Exato. Mas acho que Deus te manda dois dons, né? O de bailarina e o de aprender, porque eu acho que é. eu não ia conseguir. E é que nem jogador de futebol, né? Eles uhum. se viram. Se super. Um passinho, assim. A parte mais difícil foi o clima que lá no Canadá é menos 35 assim em janeiro e é muito nossa, intenso, muito é muito frio. frio e as pessoas acabam que ficam mais frias, né? Não é só o tempo, fica todo mundo com mais triste, quer correr para ir para casa, não tem muita coisa na rua. Hum. Aqui no Brasil a gente tem essa coisa no domingo pelo menos da minha família, a gente tá sempre todo mundo junto, almoça junto, então tem essa coisa Sim. mais do calor do Brasil, assim. Então, isso eu senti muita falta quando eu tava lá. Mas a parte boa de ter essa correria é que durante a semana não dá tempo nem de pensar muito, sabe? Ai, ah, se eu tivesse no Brasil, o que pegava mais era no final de semana, que eu queria estar tá ali com a minha família, Sim. fazer alguma coisa. Tipo, daí voltar, era, né? era puxar eles pertinho e você lá não tem outros brasileiros não tinha ninguém na época que eu tava lá mas agora esse ano entraram duas brasileiras mais novas do que eu então eu fiquei super feliz que eu vou poder estar tá lá no ano que vem para poder ajudá-las que eu sei quão difícil foi assim então vai ser bom estar tá lá com elas e o que que você acha assim da importância de um, de um festival como o IAGP, por exemplo na vida dos bailarinos uhum. porque ainda se fala muito assim sobre eles serem muito, festivais muito seletivos, mas né? O balé é, é seletivo de uma certa forma. Então, o que, que você acha dessa importância dos festivais? E aqui em São Paulo, não sei se as pessoas têm essa dimensão fora do, do estado, mas aqui acontecem outros festivais. Muitos. Né, muito, uhum. muito festival competitivo durante é, o ano. Acho assim, que foi do... até esse um dos motivos pelo eu mudei para São Paulo e fiquei em São Paulo por dois anos antes de eu ganhar a bolsa de estudos para estudar lá numa escola maior tá mais perto dos festivais também que eu ia todo final de semana tinha algum festival e eu ia para ter experiência de palco ver o nível das meninas que estariam comigo se eu fosse para fora então era muito importante e eu acho que assim os festivais têm sempre o um lado bom e ruim né muita competitividade entre as meninas é... acaba que Chega um ponto que você cansa, assim, de tanto fazer a mesma variação e tudo isso, e acaba que vira uma coisa mais técnica e esquece um pouco do lado artístico às vezes. Mas, em geral, assim, para mim foi onde eu conheci muita gente, viajei muito. É... Pra poder fazer esse networking, que até hoje é super importante na dança. E onde você cria o seu nome também, que Sim. ajuda muito quando você tá fora e sabem quem você é, vão te dar um pouco mais de atenção e tudo Sim. isso. E o IAGP, além de. Você aprende a se portar numa. Porque numa companhia é basicamente você tá ali batalhando EGP pelos. É um IAGP todo dia. Então, você aprende como que você tem que estar tá em aula, como que você consegue chamar a atenção do professor. Tem, sem estar tá ali na frente, sem fazer cinco piruetas, porque eu nunca fui desse tipo de pessoa. Eu giro minha dupla pirueta e olhe lá, assim, chamar a atenção pelos, pelos lados que você é bom, assim. Uhum. E sem ter que passar por cima de ninguém, sabe? Então. Nesses festivais você amadurece assim. Tem hora que não dá muito certo, tem hora que dá e você vai aprendendo com tudo isso. Sim, é qualquer palco, qualquer coisa. É. Nossa, mas isso precisa mudar, né? Precisa. Você acha que as redes sociais é, fazem piorar essa coisa dessa competitividade? Porque aí além da variação, tem o seguidor. É, faz eu assim, acho, que, faz... eu acho que dá uma intensificada, é, assim. Porque você também sabe o que a pessoa tá fazendo e você quer fazer melhor. É. Você tá acompanhando o dia a dia dela o tempo inteiro. Então, se você é uma pessoa. Super competitiva, você vai ficar olhando ali pra, todo Comprar dia, com, é, ficar comparando, dia. sabe? Comprar, então. Vou fazer a mesma variação, é, a mesma variação. Então é mesmo. a mesma coisa de ter o lado bom e o ruim. O lado bom é que você ganha um nome, as pessoas vão te conhecendo, e quando você vai para o festival, você fica um pouco mais tranquila que vão te assistir, vão ter, vai ter gente ali torcendo por você também, o que é um lado muito bom. E você é bem presente uhum. nas redes sociais, né? E não é de agora, você não, já tá. Não, desde pequenininha é, você já tava ali. E como que é isso na sua vida? Como você aproveita disso também para ser mais conhecida e também para ocupar um espaço vazio ali, né? Porque é você assim. não a se sente tão sozinha, talvez. Uhum. Eu gosto muito de compartilhar, eu não compartilho. 100% o pessoal acha que aquilo ali é a minha vida toda e não é, é. É bastante, né? É muita coisa. Eu compartilho muito do meu dia a dia treinando como bailarina. A minha vida, pessoal, eu não coloco tanto. Sim, aos eu nem poucos, sabia que tava namorando só é, desses dias. Eu... <laughs> eu vou colocando aos poucos. Ah, vamos assim. fofocar, eu vou falar, eu vou, vou perguntar <laughs> Mas aos poucos eu quero introduzir isso, porque eu acho que às vezes as pessoas acham que eu vivo só do balé. E não é Sim. bem assim, sabe? E acho que tendo o equilíbrio entre os dois, a gente fica muito mais tranquilo. O balé vai fluir melhor, um, a parte profissional, por exemplo, da minha marca vai fluir melhor, eu vou ficar melhor. Então. Se eu compartilho isso, acho que as pessoas veem que eu sou uma pessoa normal, que eu saio de noite, que eu tenho amigos, Sim, a minha família, já é pra tudo então. Sertaneja. É, eu isso, adoro é, um sertanejo. É. Que <laughs> então isso, eu tô super compartilhando, é, eu tô compartilhando aos poucos, assim, um pouco mais. E hum, eu gosto muito de compartilhar, eu gosto muito de ajudar Eu sempre, tô nos DMs ajudando as meninas. E também é uma forma da minha família me acompanhar assim, quando eu fui para lá acompanhar todas as aulas que eu fazia, um pouco do meu dia a dia, o que eu comia, o que não. Então, dava para minha família me acompanhar, para eu ter aquilo guardado assim, porque é uma vida muito diferente do que eu imaginei assim, com 14 anos estar tá morando sozinha Sim. em um outro lugar. Então, ter tudo isso guardado também é muito legal. O networking com o pessoal da dança, por exemplo, quando eu é, eu for para Europa agora. A maioria dos lugares eu vou ficar na casa de algum bailarino que é meu amigo, que eu acabei conhecendo Sim, no meio me conhece, disso tudo. Tá? Então é, ajuda muito e também a questão das marcas, né? A sua dança poder divulgar coisas que eu acredito, tá ali junto com todo a mundo. A sua marca. A minha marca. Como foi surgiu essa marca? Vamos conversar a sua mãe que teve essa Sim, ideia. Sim, fomos nós duas. Assim, eu sempre reclamava que eu queria que certas coisas que tinha lá tivessem aqui. Eu tentava fazer pelo menos para mim, mas eu via que o pessoal gostava. Então eu também queria compartilhar porque não é nada Assim, de outro mundo, mas são coisas que tem um estilinho meio de fora, assim, o Sim. tipo de saia, as coisinhas do cabelo, coisa que era bem. O pessoal procurava e falava assim: ah, o que, que é o headband que você sempre usa? E acabava que queria também. Então, já fazia um tempo que eu queria passar um pouquinho disso pro pessoal daqui, mas eu era muito pequena, eu não tava aqui na época, então era só uma ideia que eu sempre conversava com os meus pais, e eles sempre falaram: ah, um dia, um dia uhum. vai dar certo. E durante a pandemia que eu fiquei só com meu pai e minha mãe. Em casa, a gente conversou muito sobre isso. E tava todo mundo consumindo muito online na Sim. época, né? Era um, um boom tava de tudo loucura. que era online. E ter uma loja online é mais tranquilo do que você ter que ter um investimento surreal para montar uma loja física. Sim. Então, foi o um momento certo, né? assim, pra gente poder montar. E a gente achou que ia ser muito mais devagar. E no primeiro dia, assim, eu olhei e falei assim... Não, não é possível que a gente já vendeu tudo isso. E daí, logo, a gente fez a caixinha do Sim. Mundo Bailarinístico. Que foi um presente, assim, pra gente. E todo... Eu sou movida a metas, assim. Em, todo, em tudo o que eu faço. <laughs> e a minha mãe e meu pai compram tudo que eu... Que eu invento, eles falam, não, vai dar certo. Vamos fazer por aqui, por ali. Eles são super companheiros. Então, é, eu inventei de alugar um ponto depois de um ano que eu queria. Porque eu queria, com um ano de loja, ter a chavezinha do ponto que a gente ia ter. E deu certo. Então, aos pouquinhos, a gente Sim. vai crescendo. Mas acho que muito... Tudo que eu cresci, assim, foi pelas pessoas que me conheciam no Instagram. Hoje em ah, dia, claro. tem outras pessoas claro. que compram, que não nem chegando. me conhecem, né? Mas... O principal foi isso, então é mais uma forma que eu uso as redes sociais para divulgar a minha marca, as coisas que eu acredito e. Eu acho que o Instagram, pelo menos pra mim, eu nunca tive nenhum problema. É óbvio que tem sempre problema. Tirando uma outra. o sequestro do seu Instagram. Tirando o. É. O pessoal que hackeia o Instagram. Uma meia dúzia de comentários de um pessoal, né? Que Ai, sempre, sempre tem. tem. Os chatos. Mas né? assim, eu sempre. Eu não posso falar pra lá a palavra que, que descreve essas pessoas aqui é. agora. Mas sempre tem. Sempre. sempre e pega tem. na gente bem difícil, né? É. Assim, pega mais às vezes do que um elogio. Porque Exato. Então é a gente tá ali com. A gente tá ali de verdade, fazendo o uhum. nosso trabalho. Yeah, e eu ainda nem crio tanta coisa, eu só compartilho a minha vida, Sim. sabe? E às vezes faz uns comentários que. É, a minha eu só, vida. é só a minha vida, assim, não precisava comentar nada disso. Mas acho que por estar tanto tempo na internet, eu aprendi a ignorar, assim, bem tranquilo. Hoje em dia eu não tô nem aí, mas no começo era bem. Quando eu saí pela primeira vez e falo, nossa, eu não conhecia essa Rafaela. Eu falei, não, é a Rafaela normal, ela só tá Sim. compartilhando mais de um pedaço da vida dela, sabe? Sim. dançando no então, TikTok. É, é a tô, exato. Tipo, mas você não é bailarina? Eu falei, mas eu sou a pessoa normal também, Sim. né? Então, acho que aos poucos as pessoas vão entendendo que eu tenho uma vida Sim. além do pois balé. Mas aproxima muito. É, foi o que aproxima eu senti muito. assim: quem me seguia começou a gostar mais Sim. ainda e quem não gostava, eu parou de comentar. A, é, né? a realidade ah, é o que faz as pessoas se identificarem mais com a gente se aproximarem mais da gente né é, e... a gente vai criando uma comunidade nossa ali que são nossos amigos virtuais que, que nem aqui a gente a gente não se conhece a gente uhum. parece que a gente se conhece uhum. mas eu, pra, eu tinha que te falar prazer né é, porque eu não sim, te conheço sim. de verdade mas estou ali acompanhando sua vida e você é a minha então a gente acaba se envolvendo mais sim com certeza agora eu tenho uma pergunta assim você se arrepende de alguma coisa do tipo... Porque, querendo ou não, você abriu mão de muita coisa. Uhum. De muita coisa. Pela, pela, pelo balé, pela dança. E, querendo ou não, ainda tem um caminho bem grande pela é. frente. Então, em algum momento... E, e é humano você né, falar... Sim. Você fala, para que eu fiz tudo isso? Ah, já. Com certeza, sim. Principalmente nos dias que... Um... Não é fácil morar fora, numa escola fora parece mil maravilhas, mas a gente sofre um bocado, assim. Você pensa, não, eu sonhei para estar tá tudo aqui. Eu sei que quando eu for para uma companhia e eu Tá lá, escrito que eu me formei fora. Já é um passo à frente. Sim. Infelizmente, a gente ainda tem isso. De você estudar numa escola fora, você já tá um passinho à frente. Vão te olhar com olhos um pouquinho mais né, atentos uhum. ali. E, além disso, a experiência que eu tive no país, pessoas que eu conheci, colocando numa balança, as partes ruins não foram tão péssimas com as coisas boas que eu aprendi. A língua, o país. A... Acaba que amadurece muito quando você Sim. vai para fora, né? Então... Esse amadurecimento, os irmãos do coração que agora eu tenho que estão por lá. Mas eu sinto. Acho que o que eu mais sinto é que eu queria muito estar tá mais. Eu sou muito ligada à minha família, né? E o que eu mais sinto é, nossa, eu queria muito estar tá aqui no aniversário dos meus pais, do meu irmão, não estar tá sozinha no meu aniversário, Natal, essas datas mais especiais Sim. é o que eu mais sinto, é assim. Foi muito tempo, E eu né? queria muito estar tá aqui. Eu acho que é a única coisa que se eu pudesse eu estaria, sabe? Mas. Não tinha como na época, né? Então acaba que. Não é um arrependimento, mas algo que eu senti muita falta, assim. Sim. E, e privações? Tipo, eu queria mais um sertanejo, eu queria comer outras coisas, é. tem uma alimentação regrada. Uhum. Eu não quero ir para academia, mas eu vou para academia. Uhum. Essas coisas você também sente aí? Eu acho que hoje balancear. em dia é mais tranquilo, mas logo que. Quando você vai crescendo, né? Tudo, hormônio, tudo, o corpo vai mudando. E você no balé não pode mudar muito. Então, até você entender o que está acontecendo e tudo isso. E às vezes a genética de alguém é diferente da sua. Eu tomei é, muito eu tempo remédio para é, crescimento, porque eu ia ser bem pequena. E a menina que morava comigo ela tem 1,80. Então, era totalmente diferente tudo, assim. Então, até eu entender qual tinha que ser a minha rotina e não aceitar que tinha que ser igual a da minha amiga, que era mais tranquila. Foi bem difícil, eu ia pra academia assim na força do ódio. Eu não odiava ir pra academia. Ah, e eu, eu não mas, percebi, eu acho que você gostava. Mas hoje em dia é minha terapia, assim, eu faço porque eu gosto, paro de ser uma obrigação. Eu comecei a entender que se eu quero aquilo, eu vou ter que fazer e pronto. Então é melhor eu gostar do que desgostar, sabe? E virou, eu sou muito metódica, assim, com a minha rotina, Sim, sabe? Seis vendo. horas eu tô na academia, não sei o que. É tudo de muito poesia. certinho. É. Tudo, é tudo dobradinho. Tudo certinho. Então, Se ajuda acaba aqui. Vou dobrar, vou embalar, vou, embalar tudo. vou dobrar aqui, vou passar o cheirinho. Aqui, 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 passar o cheirinho. Aqui, exatamente. É, cheirinho é tudo na nome. ordem. Tudo na, na boutique é sempre assim, vai embalar as coisas. É isso primeiro, daí vinca aqui, daí não sei o que. É tudo muito certinho. Então, isso passou pra tudo, assim, na vida. E daí, quando eu entendi que era isso, mas que eu conseguia é, ter o balance com a minha vida social foi quando eu fiquei mais tranquilo, consegui respirar, porque antes era só balé, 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 balé e eu sentia falta de alguma outra coisa. Daí comecei a sair com os meus amigos, curtir mais um pouco o meu sertanejo, Sim. ir para festa, essas coisas assim, mas ao mesmo tempo no dia seguinte eu já tava ali treinando. Foi quando eu consegui, não, tá tudo bem ser pessoa normal de vez Sim. em quando, sabe? E daí é tudo mais tranquilo quando eu consigo fazer os dois fazer essa, essa é. contrapartida, porque senão você fica louca do balé né? exatamente não consegue viver mais nada e com 19 anos como é, eu falei não ainda dá. tá muito no começo <laughs> né? sim eu quero ver muita coisa ainda quero fazer uma faculdade um dia você então você quer fazer faculdade quero ainda tô pensando como que vai porque... ser essa... é que depende muito do, da sua logística a Exato. Sua vida dá pra frente, é, né? não sei como que vai ser o amanhã, né? Então é. dependendo de como for a rotina daquele momento, eu consigo fazer uma faculdade ou outra. outra. Exato. Então ainda estamos analisando. Do país que você vai estar? Tá, Exato. Se na Mas Rússia, a dança, você vai... a dança nunca vai sair assim, de qualquer forma eu vou estar sempre no meio da dança, não importa como. Então Ela nunca vai sair. E como entrou sua mãe? 100% <laughs> A minha mãe, ela foi bailarina não super clássica, mas fez balé Mas por muito tempo ela competiu com o sapateado ah, Lá em São José o sapateado é muito forte sim. Então ela já dançou no Passo de Arte, em Joinville ah, não sabia, olha só. E Em tudo pra isso Pra sua mãe outro dia, pra gente conversar Dona Rossana, Dona Rossana já dançou <laughs> em todos esses lugares Então, depois que ela parou, que a correria com a gente foi muita é, A gente sempre ia pra Joinville, porque a gente tinha família lá Porque era férias, eu não, nem dançava profissionalmente, nem nada e eu adorava assistir, daí chegou um dia que eu falava, não, eu quero fazer aquele balé das minas que eram boas, achando hum. que era outra modalidade, assim, Sim, porque ai. o meu balé era muito lento, era muito, tudo cor de rosa. É quase outra modalidade, é... o Michael começou a me acompanhar em festivais. Aí ele falava, não, mas aquelas pessoas, é né, diferente. São É diferente. Né? Então eu já entendia que era diferente e eu queria aquilo, da né? Minha mãe, aos poucos, foi me explicando como funcionava, que eu ia ter que parar as milhões de coisas que eu fazia: natação, ginástica, tênis, piano, um ah. monte de coisa que eu fazia. E a gente foi parando aos poucos e daí com os nove anos foi quando eu comecei nas competições porque me convidaram lá na minha escola por coincidência na mesma época que eu estava tentando focar mais e nos primeiros festivais mesmo que pequenos eu ganhei uma meia dúzia de coisa, e eu como uma pessoa extremamente competitiva comigo mesma assim achei o máximo né ganhar um troféu Sim. meu deus e poder viajar eu achava tudo aquilo muito legal então além da paixão da dança tinha essa coisa nossa eu vou viajar com a minha família eu ia para campos do jordão e era nossa Sim. a viagem do ano então, isso estimulou muito, assim, no começo. E daí, acaba que o balé tomou conta. E a sua mãe foi... Sua mãe, às vezes, narra festivais. Vamos contar isso. Minha Você mãe é, é, muito, é locutora. É, locutora de festival. Isso. Então, ela é aquela que fala Rafaela Pandufi. Número 25. coreografia... É pássaro azul. Exatamente. Ah, não é pássaro azul. Exato. É, e aí ela tem, será que ela corrige quando ela lê lá pássaro? Não é pássaro ela, azul. Não. Ela corrige tudo, é. tudo, tudo, tudo. E, ela e como sabe, ela foi parar né? nisso? A minha mãe, ela fazia uma medida de coisas, assim, pra quando meu pai precisava, por conta do trabalho dele, mas nada profissional. E um dia, é, num festival que eu tava competindo, o locutor não apareceu. Ele ficou doente e sumiu e não tinha ninguém para falar. E daí falaram: não, a mãe da Rafa fala bem, não sei o que, e colocaram <laughs> ela sentada no meio do festival e ela falou e daí todo mundo gostou Abelhuda. é todo mundo gostou porque ela sabia o nome de todas as concorrentes Sim. dos balés e tudo falou a muito direitinho pronúncia. então daí nesses festivais pequenos ela já não a Rosana faz não sei o quê, começou aí e daí um certo dia ela agora virou locutora oficial do Passo de arte Sim. né que tá em todos os lugares ela agora que vai voltar tem as regionais enfim e ela tá nesse mundo da dança, logo que eu saí foi quando ela entrou mais assim, então foi muito bom para ela Sim, também, né? Continuar tendo o que fazer <laughs> nesse mundo e poder que ela acompanhar. gosta tanto, é que loucura, gente. É muito engraçado isso, né? A mãe da menina. E ela já. Mas ela chegou, chegou a ser locutora com, com você? Não. Ah, não. Eu tipo, já vi ela faz, fazendo, mas não era em festival que eu tava dançando. E depois disso, só por FaceTime que eu vi ela falando assim. E me conta como que é ser embaixadora da sua dança de longe. Né? Olha, é mais difícil do que eu imaginei. Porque você tem que estar tá muito por dentro do que está acontecendo. E acaba que com a rotina louca, eu nem entro tanto no Instagram Sim. assim. E tá por dentro do conteúdo. E agora a gente tem um time gigantesco e todo mundo faz muita coisa. Eu fico, meu Deus, eu não sei nem para que linha que eu vou, o que, que eu faço. E as coisas também às vezes demoram para chegar lá. Então quando lançou a coleção, tá todo mundo postando. Daqui a dois meses chega pra mim. Então acaba que é um você pouquinho mais complicado nesse timing. Mas por eu estar tá compartilhando sempre da minha rotina, só a dança está sempre no meio. Então é a minha forma de compartilhar. E além disso, sempre que eu posto, eu tô nas Mas campanhas é e tudo. Então, cada um tem a sua linha, né? Tem gente Sim. que é mais criativo, tem gente que compartilha na rotina. Tem gente que faz só o privilégio certinho de cada produto. E cada um tem o seu jeitinho. Sim. E foi a forma que eu adotei, assim. Os stories é o que eu mais posto, mais do que feed. Então... É como o pessoal conhece essa dança pelo meu Instagram. Ah, mas acho que super funciona, né? É. E você já tem a sua imagem bem ligada uhum. a isso. Você falou das campanhas. Gosta de fazer. Eu adoro, eu adoro fazer todos os tipos de fotos. Essa última foi muito linda. A dos Donuts foi é, muito divertida. Foi muito de... divertida e eu adoro esse mundo de fotos. Tem comida de que fotos. Tem um chamado, só pra fazer é. talpite, Foi só muito legal. A próxima vez a gente comida é. dos Donuts e fazer junto. Sim. Não, não precisa tirar as fotos, não. Eu fico só lá, só, só comendo de... Donuts. Do Produção. Mas é que não sabiam que ia ser lá nos Donuts, não. né? Gente? Ele foi por último. Eu assim: não, a gente ia fazer a campanha do. Concurso de embaixadora, mas a gente ainda tá decidindo. Não sabe se você vai pro Rio, se você vai pra São Paulo, se você vai pra. A gente falei, tá bom, com jeito que vocês falarem, tá tudo você certo. Vem, né? Você tem é. isso também, né? De não ser a. A estrela, um ah, 16. Você eu... entende que é o, é o grupo, é o conjunto, é, é a marca, você está dentro. É, eu acho que tomar. trabalho é trabalho, né? Não é, você não é melhor que ninguém, Sim. assim, não importa se você é o primeiro embaixador ou que acabou de entrar, assim, Sim. você tem que tratar do mesmo jeito. Qual então. a sua relação com os embaixadores ali? Alguns a gente não conhece, né, mas os que você ah, mais os conhece. que eu mais conheço sou bem ligada assim a Ju, a Duda a Flávia são pessoas que eu sou bem bem amiga Paloma Ramires esse povo que eu já conhecia antes de serem embaixadores ajuda tá com a sua dança desde sempre né e são pessoas que eu vejo com mais frequência por estarem por São Paulo tudo e muitos dos outros eu já competi junto então tem essa é uma relação bem saudável até porque todo mundo conseguiu o que eles queriam assim Sim. sem ter que passar por cima de ninguém e em geral, assim, eu acho que todo mundo ali tem um perfil muito diferente então Sim, dá para todo que mundo fazer igual, né? é muito diferente assim se você analisar o público de cada um deles assim o pessoal que me segue são pessoas que querem alguma coisa com a dança tentar alguma coisa fora ou pelo menos fazer cursos fora e aí, tem público de pessoas que é mais o balé adulto tem Sim. gente que é mais pro pessoal que só admira a dança então é totalmente diferente cada um tem o seu espacinho assim então eu acho que dá super certo é um super time agora. é, é enorme. E 32 é muita é, gente. É tudo isso que Tudo isso, agora. eu descobri ontem, porque eu fiquei contando ah, os nomes contou. e as fotinhos da parede. Com louca eu louca, você contando. tem toques? Eu tenho toque. Ah. Eu conto tudo e as coisas estão sendo muito retinhas, assim, o tempo inteiro. É, não, eu percebi pela loja que você falou, É né? tudo muito certinho. Chega, a gente percebe, né? Uh -huh. E aí você falou que contou 32, que a gente, ela Foi. tem toque. Eu tenho, <risos> alguns. <risos> Mas, Rafa, pra gente terminar... É, eu não vou ficar me prolongando muito, mas eu queria que você dissesse o que é a dança para você, a dança na sua vida, sabe? Não. Da... Eu sei que é difícil, porque ela é a sua vida, mas... É, eu acho que eu... A dança é um momento que eu fico mais tranquila, é um momento que eu não tenho que pensar em muita coisa, que além de ser super difícil, é... É, como eu falei, eu sou movida a metas e na dança você pode colocar metas pequenas, médias, grandes, principalmente na parte técnica. Então é algo que me... nunca nunca tá bom, nunca tem um fim. Já que eu sou muito competitiva comigo mesma, é, que nem o esporte, acho que seria algo que eu gostaria muito de fazer também se eu não tivesse me apaixonado pela dança, porque você sempre pode melhorar. Então, exato. Então isso é uma coisa que eu amo muito e. A coisa do palco, assim, que é uma energia surreal, tá todo mundo te assistindo e você pode ser um milhão de pessoas em vários momentos. E não precisa ser só você, a Rafaela. Você pode ter um monte de personalidade. Eu acho que isso é muito incrível, assim. Acho que são as duas coisas que mais fazem com que eu me apaixonei, pelo que eu, eu ame a dança, assim. E... Hoje é tudo meu relacionado à dança, né? Eu acho que mesmo que um dia eu faça qualquer dança? outra... Nada a ver com a dança, não, hein? Então, tá, tá Nada a ver intruso. com a dança. Tá de intruso, mas ele, ele acha o máximo. <laughs> você achou ele? Onde você achou ele, então? Onde eu achei ele? Como você ele... Tava, ele... <laughs> da... ele é melhor amigo da minha melhor amiga. Ah, então, acabou sim. que a gente achou, se conheceu. Porque eu falei nessa <laughs> onde que apareceu essa pessoa? É, mas nada a ver Dobrando com... saia, né? É, tipo... exato. Mas eu falei, ou é da dança... Minha família ou é relacionada à dança, a minha vida ou medicina, meu irmão faz medicina, ou ah. minha cunhada, e meu o tio, o, o Luiz faz medicina, então é sempre um dos dois assim, mas todo mundo ama a arte assim, então dá super certo. <laughs> mas é isso que faz com que eu me apaixone pela dança. E eu acho que mesmo que um dia eu faça uma faculdade ou algo assim Eu vou estar sempre ligada, de certa forma Tanto fazendo fotos, quanto a minha marca Quanto compartilhando a minha rotina Que vai ser diferente, mas eu vou estar sempre ali fazendo minhas Sim, aulas de balé né? Ou fazer então... a faculdade relacionada relaciona, a isso, é, né? Então. então muitos caminhos. Vamos ver. Sempre tem, tem muitos caminhos. Eu acho que todo mundo fica nessa, ai, ah, tem que só entrar em companhia, ou ai, ah, tem que ser influencer de dança, ou só professor. Tem tanta coisa que dá para fazer coisa. que eu ainda tô explorando um pouquinho para ver como vai ser. Nossa, mas assim, você é muito nova, mas você é muito você é esclarecida, vamos hum, dizer assim, né? Hum. Eu acho que quando a gente passa numa escola de balé, a gente não sai igual uma escola real assim dessas que a gente se forma, porque realmente é uma formação para vida. É. Então a gente vê aí que você carrega muita, muita coisa. coisa. Você ainda teve essa essa coisa de abdicar de muita coisa, uhum. de ficar sozinha, o que você Sim. falou, de amadurecer, que amadureceu bastante. Então a gente vê aí que você amadurece. Você tá muito chique. Ah, você <laughs> sempre está muito chique, muito estilosa. Quero <laughs> agradecer muito que você topou participar. É um agradeço. projeto especial pra gente. Você tá sendo quase aí, quase a primeira, né? Uma das primeiras sim, aqui comigo. Sim. E agradecer, agradecer a parceria também. Mandar um beijo para sua mãe. Pode deixar, vou deixar logo logo a caixinha. Já tá é junto com vocês. É verdade. Obrigada, viu, Rafa? Eu que agradeço, muito obrigada pelo convite. Então é isso, gente. Até o próximo episódio.